deputados elegem mesa diretora para os próximos 2 anos. Teodorico Ferraço é reeleito presidente da Assembleia. 29 deputados votam favoráveis à chapa única. O Jornal Panorama está no ar. A gente começa chamando a repórter Luciana Vernesbah, que acompanhou a votação em plenário. Luciana. Verônica, a sessão desta segunda-feira foi preparatória para a eleição da mesa diretora. Os deputados registraram apenas uma chapa, que recebeu 29 votos sim e uma abstenção. Estão eleitos para a mesa diretora, portanto, o presidente Teodorico Ferraço, o primeiro secretário Enivaldo dos Anjos, o segundo secretário Cacau Lorenzoni, a primeira vice-presidente Luzia Toledo, o segundo vice-presidente Marcos Mansur, a terceira secretária Raquel Lessa e o quarto secretário Bruno Lamas. Essa mesa diretora comanda a casa no biênio 2015 e 2016. O repórter Vanderlei Araújo esteve em plenário e traz a reportagem completa de como foram os trabalhos. Como não houve disputa, já que o consenso prevaleceu na construção da chapa única liderada pelo presidente Teodorico Ferraço, a eleição da nova mesa foi marcada por clima de confraternização entre os deputados mais antigos e os mais novos. Logo após a abertura dos trabalhos, a sessão foi interrompida para o registro da chapa. Em seguida, a presidência da sessão foi transferida para o deputado Dr. Hércules, por ser, depois de Teodorico, o colega mais idoso. O primeiro secretário escolhido para a reunião preparatória, deputado Dari Pagung, conduziu o processo de chamada para os votos de cada parlamentar. Deputado Eric Luiz. Sim. Voto sim, senhor presidente. Ao final da votação, o resultado foi sacramentado. A chapa única obteve 29 dos 30 votos. Faltou apenas o voto do deputado estreante Sérgio Majeski, ausente do plenário quando chamado para votar. Após o encerramento dos trabalhos, os deputados se reuniram para a foto tradicional. Todo mundo sabe que, a princípio, eu não gostaria de ter mais um mandato. Estava no meu coração, estava na minha intimidade. Mas com a união que houve entre todos os senhores deputados, tanto que a eleição foi por unanimidade, apenas houve uma ausência, eu acredito que o compromisso que nós temos continua e cada vez mais forte, que esse parlamento seja um parlamento forte, de respeito à população, de respeito ao dinheiro público e que possamos, em parceria com o governador Paulo Artume, realizar os sonhos de todos os capixabas. Eu sou muito grata a todos que acreditaram em mim e todos que continuam acreditando em mim. E podem ter certeza, vou fazer um mandato novamente, mais um mandato de seriedade, de transparência, de ética e de muito resultado, se Deus quiser. Os novos ocupantes dos cargos de primeiro e segundo secretários falaram dos desafios das funções. Acho que é um momento em que o país está vivendo, o Estado do Espírito Santo, de muita responsabilidade, de muita economia, de cuidar, de administrar a casa, dando exemplo para os outros poderes, para que a gente possa chegar junto a uma solução que agrada toda a população do Espírito Santo, que é o objetivo de todos os poderes. É uma responsabilidade muito grande e eu também fico muito satisfeito em participar de uma Assembleia que é a mais transparente do nosso país. A mais transparente e a mais enxuta. E nós vamos sempre seguir nessa regra aí. A nova mesa tem como suplentes 2 deputados que chegam pela primeira vez no Legislativo Estadual. Raquel Lessa, terceira secretária, e Bruno Lamas, eleito para a 4ª secretaria. Nossa confiança que essa mesa estará debatendo os temas importantes, relevantes, de interesse dos capixabas com o parlamento. Essa é a nossa grande expectativa e acreditamos que assim o fará o presidente. Durante a sessão, uma mensagem do governo do estado marcou oficialmente a escolha do deputado Gildevan Fernandes como líder do governo e do deputado Eric Musso como vice-líder. Essa missão é uma missão grandiosa, uma missão importante, principalmente no ano em que o Espírito Santo tem enormes desafios a cumprir. E a Assembleia Legislativa é uma parceira, todos os 30 deputados estão comprometidos em garantir a governabilidade, a estabilidade. E o governador Paulo Artung me honrou com essa missão. E eu peço que Deus me abençoe cada dia mais, me dê
pouco de sabedoria, me deu um pouco de humildade e capacidade de diálogo para, junto com os nossos colegas, construirmos os entendimentos e a aprovação dos projetos tão importantes para o aprimoramento das políticas públicas no Estado do Espírito Santo. E nesta terça-feira, a partir das 15h, os deputados voltam a se reunir, agora em sessão solene, para a instalação da 18ª legislatura. O momento marca o início das atividades de rotina do plenário. A primeira sessão legislativa ordinária dura um ano. A eleição dos membros das comissões permanentes está prevista para ocorrer na quarta-feira, a partir das 9h. Nos últimos 4 anos, a Assembleia passou por mudanças na rotina de trabalho. E essas alterações precisaram passar pela aprovação da mesa diretora antes de serem postas em prática. Veja o que mudou. Nos últimos 4 anos, houve algumas mudanças no funcionamento da Assembleia Legislativa. Projetos de resolução, por exemplo, alteraram o regimento interno da Casa e criaram comissões. Propostas também alteraram a Constituição Estadual. Nesta reportagem, vamos relembrar quais foram as principais mudanças. Em abril de 2012, a Assembleia aprovou o projeto de resolução que determina no regimento interno como devem ser convocados e realizados plebiscitos e referendos populares no Espírito Santo. A iniciativa partiu do princípio de que o artigo 56 da Constituição Estadual determina que seja competência exclusiva da Assembleia autorizar consulta plebiscitária e referendo popular. Mas não havia referência ao tema no regimento interno da Casa. Plebiscito é, o governo tem uma demanda da sociedade para que mude alguma regra, ou na Constituição, ou em alguma lei, e o governo consulta a população, tá, para que a população decida e opine para que o governo mude a regra para que ela seja passe a ser vigorar de outra forma, né? Normalmente, plebiscito é usado sempre na mesma época de uma eleição para que esta consulta fique mais barato, que não demande mais valores, porque fazer uma consulta à população, tanto de um município, de um estado ou da União, demanda gasto de dinheiro público, né? Então, normalmente se utiliza, pretende-se consultar, mas se utiliza-se o momento de uma eleição para fazer esse tipo de consulta. Referendo é diferente. Referendo, o governo tem uma legislação pronta, ele só pode aplicar daquela maneira, mas ele, antes da legislação ser aprovada, né, ou antes do governo decidir essa prática de governo, esse ato do governo, ele solicita à população que confirme aquela pretensão dele, que referende a pretensão dele de praticar daquela forma o ato. Em agosto de 2012, a Assembleia aprovou o projeto de resolução que regulamenta as licenças de deputados estaduais. Ficou determinado no regimento interno que o presidente da Casa pode suspender licenças quando essas comprometerem o quórum necessário para votações. Então, o presidente, na época que ele propôs essa mudança, era uma época de eleição. Era um ano em que tinha eleição. E alguns deputados estavam se licenciando não só para motivo particular, para poder cuidar de eleições municipais. Vários deputados, a gente sabe, foram candidatos a prefeito, inclusive muitos se elegeram, 5 deputados naquela época se elegeram candidato a prefeito, foi em 2012. E alguns outros deputados, coincidentemente, estavam necessitando de licença também para motivo de saúde. Isso gerou uma baixa no quórum do plenário que o presidente entendeu que poderia até comprometer a validade de algumas votações. Daí ele propôs, e a assessoria da mesa preparou um projeto, para que o presidente, nestes casos extremos de haver necessidade de completar o quórum, ele pudesse interferir solicitando aos deputados que tivessem licença que retornassem. Ao mesmo tempo, ele se aproveitou desse mesmo projeto de lei que alterou o regimento para permitir também que o deputado licenciado, às vezes o deputado pegava uma licença de 15, 20 dias, mas se sentia curado em menos tempo, com 8 dias, que o deputado a ele fosse permitido ele mesmo interromper a licença e pedir o retorno à Assembleia. Então, foram duas alterações, na verdade. O presidente poder interferir e chamar os deputados de volta, tanto em licença sem vencimento quanto outra, propor a volta pelo menos para completar o quórum, e o próprio deputado licenciado por motivo de saúde poder pedir a interrupção e retorno à casa. Isso é tudo para o quórum ficar completo. Também em 2012, no mês de dezembro, os parlamentares aprovaram uma PEC, proposta de emenda constitucional, que permite a reeleição de membro da mesa diretora da Assembleia Legislativa, caso ele não tenha sido eleito para o mesmo cargo anteriormente. Essa matéria foi provocada com a saída do então presidente Rodrigo Chamoun, que deixou o parlamento para assumir a vaga de conselheiro no Tribunal de Contas.
Essa regra de eleição, poder ou não poder se reeleger, é uma regra já decidida pelo Supremo Tribunal Federal como livre de assunto de interesse político interno de cada casa legislativa do Brasil. Então, a permissão para que se altere ou que se permita ou não reeleição, ela já existe por decisão do Supremo. Então, valendo-se disso, inusitadamente, um presidente da Assembleia, ele deixou o mandato de presidente bem antes do término do mandato. E daí ficou essa lacuna, ficou esse cargo vago. O deputado Teodorico Ferraço, então vice-presidente, foi interinamente ocupou e depois foi confirmado para terminar o mandato. Só que o deputado Teodorico Ferraço entendeu que seria pouco tempo para ele mostrar uma administração, mostrar um projeto dele de administrar a casa. Então, ele e outros deputados flexibilizaram a Constituição Estadual, alterando o artigo 58 da Constituição, para permitir que aquele deputado que preencheu apenas o restante de um mandato de um outro, tá, por menos de 365 dias, menos de um ano, que ele pudesse se candidatar e que isso não fosse considerado uma reeleição de fato. Então foi por esse motivo que houve essa alteração na época. Em dezembro de 2014, os deputados aprovaram outra PEC sobre o mesmo assunto. A mudança, dessa vez, permite a reeleição de membros da mesa diretora para o mesmo cargo numa eleição subsequente. Mas a reeleição continua proibida dentro da mesma legislatura. O que foi permitido é a reeleição para uma nova legislatura. Outra mudança significativa que ganhou atenção nacional foi o lançamento do Portal da Transparência no Legislativo. Desde agosto de 2012, a Assembleia divulga no site os salários de todos os servidores, incluindo os deputados estaduais e inativos. O portal foi criado em cumprimento à Lei de Acesso à Informação. Em dezembro de 2013, foi publicada a resolução com novas regras para a criação de CPI, Comissão Parlamentar de Inquérito. A alteração no regimento agilizou a criação desse tipo de comissão. O parlamentar demorava muito conseguir assinaturas para justificar um assunto sério de interesse da sociedade, é o que se faz para criar uma CPI. Tem que ter uma justificativa, um fato determinado relevante. O parlamentar, às vezes, se desgastava, demorava para conseguir assinatura e, por motivações políticas adversas, os parlamentares retiravam a assinatura. E aí o assunto esfriava e o parlamentar não conseguia amparo constitucional para abrir uma CPI. Com a mudança que houve no regimento, foi vedada a retirada de assinaturas após o protocolo da proposição. Daí fez o quê? O parlamentar agora ele pensa mais antes de apor a assinatura num documento de CPI, mas em compensação, uma vez colocado, ele não pode retirar mais. Isso garante mais o funcionamento de CPIs. Antigamente as CPIs iam por água abaixo, falando popularmente, antes até delas terem início, antes de serem submetidas ao plenário. Tá? Um outro fato que aconteceu é que nessa mesma mudança o regimento foi alterado para diminuir o prazo de análise prévia de um documento referente à CPI. Eram três sessões, foi reduzido para uma sessão, e isso também vai contribuir para que uma CPI comece a funcionar mais rapidamente. Na manhã do último domingo, centenas de pessoas vieram à Assembleia para acompanhar a posse dos deputados. Veja agora como foi a chegada dos eleitos ao Parlamento. Autoridades estaduais e municipais, familiares e amigos dos parlamentares eleitos lotaram o plenário Dirceu Cardoso na manhã deste domingo para a solenidade de posse dos deputados que vão ocupar as 30 cadeiras da Assembleia Legislativa. O mandato de 4 anos começa no dia 2 de fevereiro, junto com a 18ª legislatura, que se estende por igual período. A leitura de um versículo da Bíblia e a execução dos hinos nacional e estadual marcaram o início do evento. A sessão solene foi conduzida pelo deputado reeleito Teodorico Ferraço, que era o presidente da casa ao final da legislatura, encerrada no último dia 31, conforme previsto no regimento interno da Assembleia. Para auxiliar nos trabalhos, o deputado reeleito Rodrigo Coelho foi nomeado primeiro secretário e a deputada novata Raquel Lessa escolhida como segunda secretária.
Para compor a mesa, foram convidados o governador Paulo Hartung, o vice-governador César Colnago, os presidentes dos Tribunais de Justiça, Sérgio Bisotto, e de Contas, Domingos Taufner, o procurador-geral de Justiça, Éder Pontes, o prefeito de Vitória, Luciano Rezende, e o presidente da OAB no Estado, Homero Mafra. Posicionados atrás da mesa solene, os demais parlamentares aguardavam ser chamados em ordem alfabética para assumirem o compromisso de posse, lido uma vez pelo presidente da sessão. Prometo defender e cumprir as constituições e as leis da República e do Estado, bem como desempenhar fiel e lealmente o mandato que me foi confiado pelo povo espírito santense. Assim o prometo. Assim o prometo. Que Deus nos abençoe e assim o prometo. Em seguida, os 12 deputados empossados para o primeiro mandato na Assembleia receberam a comenda Domingos Martins, a mais alta honraria concedida pela Assembleia a pessoas e instituições de destaque na área sociocultural. Apesar de já ter exercido 3 mandatos na Casa, o deputado Enivaldo dos Anjos também recebeu a comenda, pois a resolução que a estende aos deputados é posterior ao seu último mandato. O deputado reeleito Gildevan Fernandes discursou em nome dos parlamentares. Nós, 30 deputados e deputadas, somos frutos desta opção exercida democraticamente pelo povo capixaba. Com a honrosa missão de exercer a legislatura 2015 a 2018, adentrando no mês de janeiro de 2019. Com a honrosa missão de traduzir em nossas ações os anseios do povo do Espírito Santo. O segundo a usar a palavra foi o governador Paulo Hartung, que ressaltou o apoio da Casa na adequação do orçamento do Estado para 2015. A política, a disputa eleitoral, ela já acabou. Isso é página virada. O que nós temos agora é uma outra luta. E essa luta é clara. Colocar as finanças em ordem, retomar a capacidade de investimento com recursos próprios, porque só assim o poder público chega nos desvalidos das terras capixabas. E fazer as boas políticas públicas é melhor, a maior delas. Vocês sabem qual é. Melhorar a educação pública em terras capixabas. Em seu discurso de encerramento da solenidade, Teodorico Ferraço destacou a devolução de recursos ao Poder Executivo feita pela Assembleia no final da legislatura anterior. Quero prestar uma homenagem. Esta casa devolveu 30 milhões de reais ao governo do Estado. 5 milhões lá atrás nas enchentes, que não houve muita notícia, que valeu a pena para comprar milhares de cestas básicas. E agora no governo Paulo Hartung foi devolvido 25 milhões de reais para que ele pudesse fazer mais leitos de hemodiálise e de UTI. Ele também lembrou do trabalho do ex-deputado Glauber Coelho, morto em agosto em um acidente de carro no sul do estado. Eu queria, nesse momento, dizer que há um momento de saudades de não estar aqui o deputado Glauber Coelho. É uma homenagem que nós prestamos a ele. O jornal Panorama pergunta: você sabe qual é a função de um deputado estadual? As respostas você vê agora no Plenário do Povo. O deputado estadual é o representante do povo nas assembleias legislativas, eleito para um mandato de 4 anos. Sua principal função é criar as leis dos estados e fiscalizar o poder executivo, de acordo com o que é determinado pela Constituição Federal. Mas será que a população sabe o que faz um deputado estadual? O Plenário do Povo vê as ruas e quer saber. Trabalho na Assembleia e ajuda a criar algumas leis. Procuro saber, sim. Eu sei que são feitas votações, né? Às vezes eu assisto.
As votações são para saber a respeito do planejamento que eles colocaram lá em pauta, ver se vão ser mais votado ou não. Eu acho que ele cuida de leis, alguma coisa assim, mas saber ao certo não. Ele aprova leis, que eles, na verdade, eles decidem as leis, eles mesmos aprovam entre eles mesmos e a gente acata, né? Não tem o que fazer mais depois que eles se elegem, né? Eu acredito que seja isso. Uai, ele faz muitas coisas, né? Dentro do município, dentro do própria cidade, do país que ele mora. Ele aprova as leis do estado, pelo que o governador tenta colocar aqui, eu acho que é isso. Não, para mim não faz nada. A função deles é legislar e votar leis no Congresso, né, que venha a reger, regulamentar qualquer sistema ou órgão que exista no nosso país público, né? E também o motivo pelo qual nós os elegemos é que para que reivindique nossos interesses, né, aqui dentro do estado, dentro do governo federal. Como foi possível observar, são poucos cidadãos que sabem qual é a verdadeira função de um deputado estadual. E poucos fazem a ligação sobre a existência do poder legislativo e a democracia. Quem quiser acompanhar os trabalhos dos deputados estaduais da Assembleia Legislativa do Estado do Espírito Santo, é só sintonizar o canal 19.2 da TV aberta e digital. E tem também o canal 12 da NET. Além disso, temos o site www.al.es.gov.br. TV Alice, canal Cidadão. Assim como os deputados fiscalizam o executivo, a população também deve fiscalizar o trabalho dos representantes públicos. Mas, para isso, é fundamental entender como funciona a Assembleia e, principalmente, acompanhar o trabalho realizado pelos deputados. Além dos nossos meios de comunicação, TV e portal na web, você também pode visitar o Palácio Domingos Martins. Todas as sessões, audiências e reuniões de colegiado são abertas ao público. Não fique de fora, exerça a sua cidadania. E o Jornal Panorama vai ficando por aqui, mas você fica aí com a nossa programação. Até o nosso próximo encontro.